Quarta-feira, lorong walu fulan fevereiro tinan ri hun ruaron lulu resin tolu i hezenajo de sportu dili ZZD. Fisiku, mentalidade, no espiritu. Atletas iranian, prepara atletas nebe i a prestasaun biak a te participa e eventu nasional, regional no internasional, a tu representa nasaun Timor Leste i a rai liur, participa ya campeonato UIN usi modalidade karate do. Cuatro hamitin no haburas unidade nacional. Quinto li usi desporto geralmente no federação karate do. Especialmente o di prepara atletas neve ya qualidades. Patimba campeonato nian si ya realiza ya dili. Lorong sexta atau domingo, dia 10 atau dia 12 Februari 2023, patin ginasio. Alien Denis, sefi komisan organizadora Mos Dehan, motu ba evento ne mak, hasai kualidade prestan atleta karate, no hamitin unidade nasional fo inside Timor-Leste. Kontizente nebe participa ihe campeonato nasional ne, hamutu kualu. Entretanto, total participante atleta hamutu katus rua hitu, kompostu husi feto na hitu nulu racing nen, no mane atu sida tolu nulu racing ida. Ba atleta sida mai husi atleta junior, ho idade sa nulu racing hat, to sa nulu racing lima. No atleta senior, ho idade sa nulu racing nen, to sa nulu racing hitu. Biru, husi sentral, feto na in sa nulu nen, mane runu racing nen, total 42. Segundo husi edo, Dojo Edo, Kulubu, Peto Trezi, Mane, Dija Oitu, total 31. Terceiro, Dojo Esperanza, Peto Trezi, Mane, Dija Nobi, total 32. Quatro, Husi Raiwa, Peto Kusanu, Dez, Mane, Dija Siti, total 32. Quinto, si Aileu, Peto Nobi, Mane, Dija Oito, total 27. Sexto, si Kobalima, Peto 5, Mane, Nobi, total 14. Sétimo, si Mariana, Peto 8, Mane, Dija 15. Total 23. No ikus liu, utabu si Petatin, Peto Rua, Mane Sia. Untuk Sanur Senida. Total atleta nama partisipa, ia 207 pesos. Dan emang ka si atleta senama si partisipa ya, kan tenat itu ne, pirmaimus, kosayane, idade usi 14 15. Mane 52 kg. 51 kg. Peto 47 no 54 kg. 16 to 17. Junior Mane minus 55 kg. Minus 61 kg. Peto minus 48 kg no minus 53 kg. Konaba financeiro recolha husi orçamento rasik. No retan apoio si engenheiro Mariano Sanami Sabino. Entretanto, manan na insira, sesimu taxa rotativa, taxa no medalha. Reportagem Marciana Amaral, Televisão Timor Post. Força Naval dos Estados Unidos América, o falentil Força Defesa Timor-Leste, halau exercício karat, hamutu kodi hametin leutang segurança no marítima entre nação ruane. Exercício conjunta karat entre Força Estados Unidos América, o Força Defesa Timor-Leste, né? Realiza em Estadio Município de Li, sexta-feira, Lourenço Sanolo, fulan fevereiro, tinang rihungrua ruanolo recintolo. Encarregado negócio Embaixada América e Timor-Leste, Tom Dalei Hateteng, exercício karat militar entre Estados Unidos América, ho FIDTL, né, atuasai capacidade militar no conhecimento força husi país ruane. Além de exercício karat, siramos se halau atividade hanesan tratamento médico combate,
Operação Assalto ao Helicóptero, Assistência Humanitária, na Operação Malucunian. Portanto, Força Estados Unidos América, neve mais halau exercício karat, hamoto com força FFDTLN, hamoto com nem atusualo, mais horror navais no marinheiro América. The USS John P. Murtha arrived today, bringing sailors and marines from the U.S. military to work with the FFDTL in the CARAT exercise to provide exchange of skills and humanitarian relief, disaster assistance, and professional development. Estados Unidos nia neve o rei maine lori marinheiros Estados americanos sira atuhalo exercício cara tu muito com a FFDTL ou de sair ser minha capacidade militar vamos fazer intercâmbio a troca conhecimento uma pena entre as forças ruas vamos halo formação com a assistência humanitária vamos salitar ser minha capacidade para profissional. Durante esta dia, mais ou menos, eu uso exercício cara de danés. A atividade se serve, se há exercício cara com você. So what kind of activities that the two force militaries will do during this exercise? Over the course of the next 7 days, 5 days, the two militaries will engage in a number of exercises, including using helicopters and diving. Durante loro lima forças militares sono halo esercizio ne sira se halo atividade balu mutanesa utiliza halo esercizio utiliza helicóptero nomos atividade lucunes ser ne efetivo tu se forças ne karakteri kenen hira mata. So how many service members from the US are participating in this exercise? The USS John P. Murtha has a contingent of 800 sailors and marines on board. Ron Becker lo rohi rofun Becker lori forces americanos ni makamutu ka navais mos marinheiros america mutu atus wal. Some of Ya fatin an estance fi estado mayor general Valentil F. Deteli, major general Carlisto Santos Coliatidehan, membro militar neve participa e exercício karatne, mai husi componente naval. Coliati ateten, exercício cara tamoto com força naval Estados Unidos americane, hahu deste tinang rihun Rusia. Enquanto exercício nemos atu transfer conhecimento técnico husi força naval América. Força naval americane, mai ho equipamentos completo, ho di treino hamoto com força defesa Timor-Leste, liu força naval, ho di transporta militar naval será. Exercício ne hahu de 2009, portanto objetivo ne maka. Primeiro, atualmente, kita na cooperação bilateral entre Força Rua, Força Timor-Leste e Ninha, com Força Estados Unidos e Ninha. Atuarei a Bacei, Liliu, atu garanta segurança, e aí tem a RAI, e ao mesmo tempo, e aí tem a região. E também é o primeiro objetivo. Segundo objetivo, maka atu transfere conhecimento técnicos, conhecimentos táticos, fosse Força Naval América, e da neve Força da neve da Atene, Força da neve sofisticada de Tebes, portanto, se era mais ou ser nem equipamento, mais ou ser nem meios, depois do e tem a tropa Sira, vai treinar a moto com Sira e a taça. O Insamaca, a tu transporta a tropa Sira, e o Insamaca, a tu barra um tropa Sira e a área de operação. Entretanto, exercício karatne se halau toloron sanolorese 5 fulan Februari tinane. Ho exercício amotukne se reforça marítima Timor-Leste e o futuro. Reportagem Celeste Jesus Melania Conceição, Televisão Timor Post. Secretário de Estado de Juventude no Desporto, Comitê Olímpico Nacional Timor-Leste, halau encontro com a Confederação de Esporto Timor-Leste com a preparação se against Cambodia tinan rihunruar no lorese tolo. Encontro e salão sede telca e colidili, quarta loron alu fulon fevereiro, tinan rihun ruaro no luresin tolune, atu discuti apresentação modalidade, husi equipa sejade, seweni teli, no sede tel, atu conjunta se equipa ida, hodi prevene problema husi processo preparação, to participação seia games tinan ne. Diretora alta competição sejade,
Maria Luísa Veiga Sateten, equipa roto tem que o Comitê Olímpico, onde arreba requisito Sira. Bom dia, obrigada. Ao encatar o encontro e hoje, em continuação de curso dia 3 de ano, devemos aqui da Alona, a modalidade Sira, me realizou minha apresentação e preparação. Então, a equipa, devemos com o encontro para a Secretaria de Estado de Juventude e Desporto, a seu entel, você de entel, a tua equipa, com junta aí, o Inusato Arreba, a preparação, a seguinte, para a Sira, e agora, da cara que a equipa aí, para depois, o processo de preparação, toda a participação da dele, a moça, e a problema aluna, também, tem que rolou que das Comitê Olímpico a rua agora, onde a Reba sair de requisito, sair de dentro, mas a tu, e tem a modalidade ser a parte de lá, documento sair de dentro, nem gata de envolvimento, e a Rossi parte se vende de início, dia 30 anos, para e também a preparação dia 30 anos, como o par não tinha. Diretora Alta Competição CZD Nemos reafirma, governo aloca no orçamento da CEA Games, né, e a conta bancária se detel, onde a preparação. Também cada orçamento preparação da SEA Games, né? Orçamento agora de dar e adiciona a conta bancária a Confederação do Esporto de Portugal e o processo de também dar cada processo né? Mos bem segunda então orçamento também governo aloca de rotona mas e a parte se detail por a preparação da modalidade de problema da entrevista e a hora para tu participar em SEA Games. E a fato em Hanesan, segundo vice-secretário Zeferino Vegas Tilman Hateten, encontro ne, hodi hareba preparação atleta SEA Games tinang ne. Encontro hoje ne, encontro conjunta entre CDL, SCD, no CONTL, hodi bele hare proceso preparação tomak, nebe mak triparte ne si hare, baik ini nia atleta SEA Games mak si participai SEA Games Cambodia tinang ne. Hoje em consigo na CD, ponto importante aqui. Lembra que liga o processo de preparação do Loro Roma, a missa do Loro Silva e a caserna, nós preparação intensiva em caserna, do Loro Silva e a Cambodia, e a dia 2 de maio de ano. Mas quando já envolve atletas serão bem, mas hal preparação, se vê dia agora não desconcentrada, sim, então o plano é bem mais concorrência encontro hoje em dia, então Sira em fevereiro lá, tuir plano, fulan fevereiro né, atleta Sira concentra treino em cada federação, no ira loron tolo fulan março, maclore atleta Sira ba caserna, ira rea polícia militar. Reportagem Marciana Amaral, Televisão Timor Post. Vice-Comitê Olímpico Nacional Timor-Leste, Macario Floriano Sanchez, usa Federação Sira prepara atleta Sirenia documentos, molok participa e a SEA Games Cambodia tina rinrua no Lurecintolo. Documentos Sira usa atleta SEA Games se recolha e loron ronolo fulan fevereiro ne. Ba jornalista Sira hafuin remata encontro e salão Xadetel, quarta lorong walu fulan fevereiro tinan rihun roro nolo resintolu. Vice Komite Olimpiku Nasional Timor Leste Seu in Itali, Macario Floriano Sanchez Hateten, dokumentus sira importante tebes, ho dihatama ba sistema. Perpasang kalau dokumentus ba, si games ini yang kalau ba, ini kita hatama to ya dia binti de marso ne, eh di binti de fevereiro ne, kita finalizo entro ba di main lampar. Ba ni, nebe amus pa federasang si hatama hasilnya berakhir, sebenarnya tim fungsional pada kepecah tambah sistem. Ini itu lama lah. Tambah ini maka ingkot itu punya harus diberi informasi sebenarnya bahwa ia masih bah parti gubernur masih bah ya sebenarnya dia patut khawatir sama ifidal sama siapa patut bela tambah sini bisa fungsional mai dia menteri kita tambah dari sistem ini loh siat loke takar lah. Tambah kalau sistem ini kita mau kita mau bawa bayi ini, kita harus kita kontak terus sih. Tambah ini ya baru error ini kita beri tambah dalus. Ini tinggi khusus sampai adia tak pada tertahlo be entry by name serbaja be sistema. Federasaun hitumak hetang apoi husi governo no Federasaun de Esportu Internasional sira hodi kompete iha SEA Games tinang ne. Tahun lalu Federasaun be football no datang sira pertama di teito sesta di sira te sesta pertama di teito sesta pada pertama datang sira mai. Ya, Federasaun itu lebih oke. Si parte apoio supermo. Definisi, onsa siwantin yang hariba mudah-mudahan langsung ini maka inisiatif esforso bodi prinsipa o bisa di esforso lah sebab sih mesti nanti. Tak salah informasi mudah-mudahan lima makor sendiri yang tahu.
Federação Lima, né, los Federação Tolo, também está apoio da Federação Internacional, também que tira atletas, né, preparação para os Jogos Olímpicos da IA Paris, via 2024. Também da mesma casa, tira também bolsa de estudo, e esse tira para agora vai ser o treinamento de treino. Eu vou atleta na Nigéria, né, com a Santa Maria de Lima, mas na Tolo Minha Rai de Lima, taekwondo, atletismo, natação, weightlifting ou badminton. E se ele não é igual a Deus, e se ele é a possibilidade para topir, para tu haver esse nível de processão, né? E ele, se ele não se é a força própria para tu vai, vir a competição em nível regional, né? E se ele não se tivermos, e a pra competição do Olímpico, né? Para esse 2024. Da maneira que ele é possibilidade para tu participarmos, e os jogos se dão, tem o seu recurso básico. Reportagem Marciana Amaral, Televisão Timor Post. Atleta voleibol Praia Nainhat preparaang atu partisipa evento de esporte internasional SEA Games tinan rihungrua ronulu resin tolu ia Kambodia. Ba jornalista Sira ia ginásio de esporte dili, treinador voleibol Praia Mario Bento informa atualmente atleta nainen mak preparaang. Maibia atu ba kompete precisa Nainhat ted. Treinador nehusu ba governo atuamenta atleta nainrua hodi partisipa treino. Menghira tuarangka makhalo selesang hodi hili atleta Nainhat representa Timor Leste ba SEA Games. Alendeni ekipa voleibol Praia Tolu, mabe hili dit ekipa primeru ho segundu hodi ba kompete. Segunda, lo por ahí, cuarta lo pek, saudo da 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 Preparação atleta voleibol Praia hau ia fulan janeiro. Lihusi treino loron tolu kada semana, ia segunda, quarta no sábado. Reportagem Celeste de Jesus, Televisão Timor Post. Secretário Estado de Juventude no Desporto, Hamutuko CDTL, no CONTL, visita a Federação Sira, nebe preparaang hodi participa SEA Games Cambodia, tina rihungrua ronolo resin tolu. Atleta Sira Nebe Federação Sira prepara tuba compete ia SEA Games Cambodia, mai husi modalidade taekwondo, karate, boxing, voleibol praia no modalidade Sira Selu. Secretário Estado Juventude no Desporto, Abraão Saldani Hateten, orçamento nebe aloca ba preparação SEA Games Hamotu Krihun Waluno Luresin Rua, nebe transfere ona ba número bancária CDTL no Contel. Sira ba SEA Games tine ilenia ia Cambodia, kami visita modalidade taekwondo, karate, boxing, e plano sini hari acompanha da modalidade sirselo com minha preparação. Então, inclui voleibol praia, né, sini preparação. E se avalia muito com a preparação, muito com o treinador sir, com os gestores sir, não vemos que sere preparação, né, muito em sama, prepara dia aqui no bar. Que ele pode ser mesmo a preparação, né? Que no transfer tiene que hacer que la agora se requiere ser con Federación Sira. Más vamos a hacer resultado de cosas, atleta gira más para Cambodia, cada Federación. Para pasamos determinado. Y a Fatih Hanesan, Macari Floriano Sánchez reafirma, modalidad de Sira Nebe prepara ambas SEA Games Cambodia, compuesto si boxing, fútbol, karate, atletismo, taekwondo, ciclismo. Atleta Sira prepara ia idek-ideknya fating, restu ia dili. No atletismo hotu konsentra ia greno. Basia Games tinane, Timor Leste prepara atleta nang ruanolo racing hitu, ho ofisiais nain sanolo racing tolu. Agora deu kita modele hitu, per plano governo ne, kita hau fulang kutu, kontes konsentra ba federasan sura, kita hau konsentra pa nene. Hau, espera kata, durante fulang febrero, depois março, abril, até a porta da cidade. Cara, que ambele a tene, modalidade direta. Modalidade agora fixo, né? E aí? Depois,
qual è che sarebbe il comitato olimpico a presidente Anfani Morales? Deve ancora che mai giovane si muove di San Roma che va a competere con il campo. E te boxe, e te football, e te karate, atletismo, taekwondo, o ciclismo. Ti va a se le prepara in infatti. Resto io ti utilizzo atletismo per sempre a plena. Reportagem Celeste Jesus, Televisão Timor-Poste. E da Nemak Notícia.